Vamos lá, parará. Continua o jogo. Zero para a Itália, zero para a Alemanha. Felipe está jogando para o time da Itália. Stum toma a bola dele. André Lopes. Olha a jogada. Contra-ataque. Da Silva, vai. Rodrigo, sai do Chaborão. Tiro de meta. Wanderson está jogando. Vamos lá. Stum. Márcio. Outra vez Márcio. Marco Aurélio fez a falta, tomou cartão amarelo. Ih, vai começar. Tomou o cartão, Marco Aurélio. Parou, gente. Falta a favor da Alemanha. Falta a favor da Alemanha. Stum vai pra cobrança. Vamos lá. Stum, direto pra fora. Tiro de meta para o time da Itália. Rodrigo Sosa de Luiz Temporão. Felipe. Lateral para a Alemanha. Esse é o Diogo. Sai jogando. Stum. Lá vai o Márcio. Márcio erra a jogada. Tiro de meta para Itália. Lá vai Renato Marcelo Rezende. Felipe. E Felipe joga no Carlinhos Paulo Rossi. Lá vai o da Silva. Rodrigo. Rodrigo Sosa de Luiz Temporão. Bola da Itália. Felipe, Carlinhos Paulo Rossi, devolve no Felipe, ganha o lateral. Juiz. Cruzamento, quem é que vai? Cabeçada. Continua o jogo, Carlinhos Paulo Rossi. Olha aí.